Teve gente que tive que colocar o óculos, porque tá uma lua aqui em Sydney hoje, tá um solão de 45 graus. Então não teve jeito, teve que colocar o óculos para ficar escurinho e conseguir conversar com vocês. Então a primeira característica aqui de Macquarie University, da universidade, é que ela é como se fosse um parque mesmo. Então você é aberto para todo mundo, se você quiser vir aqui correr, se você quiser trazer seu cachorro para passear, que é o que eu costumo fazer bastante. Elas adoram. Então qualquer pessoa pode vir, entrar e ter acesso à parte exterior da universidade, né? Claro que tem alguns prédios que são restritos a alunos, mas em geral assim, é um lugar bem bacana para você vir, passear e andar. Inclusive, uma curiosidade, que o nome de Macquarie University, eu descobri que vem de um ex-governador daqui de New South Wales, que é o estado que Sydney fica, que foi homenageado, então deram o nome da universidade em homenagem a esse cara aí. Outra curiosidade é que aqui é como se fosse um santuário de pássaros, mais de 100 espécies de pássaros, então é um lugar bem legal para quem gosta de natureza e etc. Então, pessoal, ali atrás vocês podem ver, é o primeiro prédio que eu vou mostrar para vocês, chama Australia Hearing Hub. Vou aproximando aqui, eu vou mostrar para vocês agora um pouquinho de outro prédio. Aqui é um estacionamento. Então, geralmente, eu venho por aquele lado lá, então por lá a gente tem um supermercado bem grande você consegue vir aqui para esse lado da universidade. Pessoal, atualização aqui para vocês, perguntei uma pessoa daqui e aquele Center Hub que a gente viu, ele é até famoso aqui na Austrália, e não só em Sydney. Ele é um departamento de pesquisa, que ele é bem famoso por pesquisa auditiva. Então ele é meio que líder mundial assim, para pesquisas, né, voltadas nessa área. Inclusive no Australian Day, no vídeo anterior, se você não conferiu ainda, você está perdendo um dos melhores vídeos do YouTube, que vai estar logo aqui. Eles comentam que a Austrália ela está investindo muito dinheiro em pesquisas de saúde, tratamento de câncer e etc. Então eles são bem fortes nisso, bem legal. Então, inclusive, pessoal, curiosidade, essa parte de saúde é um dos caminhos mais simples para conseguir visto aqui na Austrália, tá? Então fica ligado aí. Como eu falei, pessoal, bastante natureza aqui. Eles são famosos por isso, né? Então o pessoal vem para relaxar e etc. Nem consegue me explicar o que é isso? Hello, Sir Magpie. Poucas ideias, Magpie. Poucas ideias. Não quer saber de conversa. Então, por ser um lugar aberto, eu acabei ficando perdido aqui. É muito grande, é muito, muito grande mesmo. Como vocês podem ver aqui ao meu redor, tem bastante árvore, tem bastante coisa. Acredito que aqui atrás de mim seja a parte central, que é para onde a gente está indo agora, inclusive. Então, vou ver se eu consigo tomar um cafezinho ali, se tiver aberto. Mas comenta aí, como é que é a sua universidade? Como é que é a sua escola? Tá achando muito diferente? Aqui, como eu disse, é um caso à parte aqui de Sydney, porque geralmente as faculdades elas não são abertas assim. Não são 100% fechadas também, você pode entrar lá, mas aqui parece mais uma cidade, uma comunidadezinha assim, do que uma universidade, onde você tem a parte fechada e tal. E eu cheguei no café, eu vou mostrar para vocês aqui agora, na parte onde o pessoal lancha, que é o que interessa, né? Pessoal, infelizmente, a minha tristeza, eles estão todos fechados. Acredito que aqui seja uma lanchonete, como se fosse o RU deles. Ali dentro eu não sei se vai dar para vocês verem por causa do reflexo, mas eles têm sushi world, tem hambúrguer, tem tudo que há de bom. Quase igual um RU. Restaurante universitário. Saudades, restaurante universitário. Diz aí, você gostava do restaurante universitário? Ah, tem um café que tá aberto aqui, então eu vou sentar e tomar um cafezinho. A gente vai sentar aqui.
Então, galera, impossível de sentar ali onde eu tinha escolhido antes, estava muito sol. Então, eu vou sentar aqui na sombrinha mesmo. Primeira coisa, pessoal, se você quer vir para uma universidade aqui na Austrália, como é que funciona o jogo? O que eu tenho que fazer? Me ensina? Claro, peraí. Então, pessoal, a primeira coisa que vocês precisam fazer, olhar no site da universidade. Cada universidade tem o seu próprio site, tem os seus próprios cursos. Escolher um curso que vai ser interessante para você no Brasil ou para ficar aqui. Vale ressaltar, é bom ficar de olho nos cursos que estão em demanda, que eles estão precisando. Segunda coisa que você precisa fazer, olhar os pré-requisitos da universidade. Cada universidade tem o seu próprio pré-requisito, seja nível de inglês, uma carta de admissão ou alguma coisa parecida. Então você tem que ficar de olho e olhar esses pré-requisitos. Terceira coisa, muito importante, que é verificar a documentação que eles pedem. Cada universidade também pede uma coisa diferente, mas em geral tem mais ou menos um padrão que eles pedem, que é histórico escolar. Algumas escolas vão te pedir proficiência em inglês, igual eu disse anteriormente, talvez isso seja um pré-requisito. Outras escolas elas vão pedir somente um teste, que quando eu cheguei aqui, eu vim pelo visto de estudante, foi o que me pediram, um teste de inglês, então eles testaram o meu inglês através de um testezinho online no próprio website deles. Parece meio óbvio, mas documentos pessoais, como passaporte, documento do Brasil, carteira de motorista e etc., são fundamentais também. Eles pedem certidão de nascimento, é uma coisa que eles me pediram, então é bem importante você ter a certidão de nascimento em mãos. Então, beleza, Diogo, depois de verificar a documentação, tem tudo certinho, traduzido, bonitinho, enviei, entrei em contato com a escola. O que eu preciso fazer? Então, as faculdades e escolas também, elas vão pedir a taxa de inscrição. Isso varia de faculdade e escola para escola. Olha, eu tenho uma companhia aqui. Chegou um amigo. Não sei se ele enviou os documentos para estar estudando aqui. Então, vai variar de escola para escola, mas em geral, assim, eles têm taxa de inscrição e, obviamente, você vai ter que pagar por mês também quando você estiver aqui na Austrália. Ou você pode pagar tudo de uma vez e... Brasil. O bicho tá tentando roubar minhas coisas aqui, pessoal. Puxa, filha da... Ao vivo! Maldito! Ei! Fui roubado ao vivo. É, a Austrália não é para amadores, pessoal. Tá vendo? Tá aqui ainda. Olha lá. Quer me roubar meu café também? Pessoal, aí, ó. Vocês veem. No Brasil... Em Goiás, pelo menos, a gente tinha os macaquinhos que roubavam comida. Aqui a gente tem esse bicho aí. Então, pessoal, antes de ser assaltado, como eu tava dizendo, bem importante você ficar ligado nesses detalhes. Tá, Diogo, consegui tudo. Consegui o documento, paguei, tá tudo bonitinho. Quarto passo é esperar uma aprovação da escola, porque eles têm que te aceitar, não basta querer. E quando você for aceito, o próximo passo é aplicar para o visto de estudante. Então, o visto de estudante, ele é a última coisa. Muita gente pensa que o visto de estudante, ele vem primeiro, né? Mas o visto de estudante, a gente aplica após a aprovação da escola, porque o governo da Austrália tem que ir. Você tá vindo estudar, mas e aí, cara? Você tá vindo em qual escola, entendeu? Não basta falar para eles que você quer estudar. E aqui, pessoal, tem mais restaurante aqui, igual eu disse para vocês. Então, essa parte aqui, ela é mais de comida, que tem os prédios. A gente vai dar uma entradinha aqui agora e acompanhar. Então, pessoal, aqui é a escola de direito, esse prédio aqui. Michael King, Kirby. Então, igual eu disse para vocês antes, aqui é aberto, mas até certo ponto, né? Então você não pode entrar. Inclusive, não dá nem para filmar lá dentro. Mas é bem bonito, bem grande. Eu queria poder mostrar para vocês como é que é lá dentro, mas infelizmente eu não tenho acesso. Mas vamos lá, eu vou mostrar para vocês agora a biblioteca. A biblioteca eu tenho acesso a ela, então eu vou tentar mostrar para vocês um pouquinho lá dentro como é que é. Então, agora a gente está chegando na biblioteca, pessoal. Eu vou até começar a falar baixo aqui. Esse prédio todo aqui é a parte da biblioteca. Vou tentar filmar lá dentro para vocês. Vou perguntar se eles autorizam. Se eles não autorizarem, vou tentar mostrar mesmo assim. Então vamos lá, vem comigo. Como imaginei, pessoal, barrado.
É... solzinho tá bravo, pessoal. Tive que colocar o óculos. Mas enfim, eles não autorizaram por questão de privacidade do pessoal, mas os estudantes que estão ali estudando e tal. Então eles falaram que eu tenho que pegar uma permissão online, pedir autorização e tarará, enfim. Toda aquela burocracia que a gente adora e não vai fazer. Mas eu vou colocar para vocês agora, mostrar, porque o sistema deles de coleta de livros é muito interessante, é gigante inclusive, então como vocês podem ver, ele é todo automatizado, o pessoal simplesmente chega, dropa o livro ali numa cestinha que tem, e o livro ele passa por todo um processo de organização sozinho. Então, bem legal, bem interessante. Óbvio que mesmo se eles autorizassem eu não ia conseguir filmar isso, porque fica no setor privado ali deles, né, esse setor... que a gente não tem acesso, mas eu queria mostrar porque é enorme, é muito grande a biblioteca. Mas enfim, acontece. O importante é que eu mostrei para vocês. E pessoal, esse foi um tour. O vídeo de hoje foi mais nesse estilo de vlog mesmo, porque eu queria mostrar para vocês uma visão que eu tenho aqui da universidade também, né, para vocês acompanharem. Para ver o tanto que é grande. Infelizmente eu não consegui cobrir tudo. Espero que vocês tenham aprendido alguma coisa, aprendido um pouquinho de como que faz para vir aqui, para estudar em uma universidade aqui da Austrália, escola. É bem simples, pessoal, mas é claro que a gente sempre recomenda buscar uma agência especializada. Eles vão te dar todo o auxílio que você precisa, mas são basicamente esses os passos, tá? O que, que você quer fazer? Conversar com a escola, verificar os documentos que precisa, bonitinho, verificar tudo que você tem que mandar, óbvio, pagar as taxas, esperar a aprovação e em seguida aplicar para o visto estudante. Quando o visto estudante for aprovado, aí tem a última etapa, né, que é se inscrever, entrar em contato comigo, dar aquela curtida e vir para a Austrália, porque vale muito a pena, como vocês viram. E comenta aí, é muito diferente das universidades aí do seu estado, da sua cidade. Bom, então, pessoal, vou ficando por aqui. Não se esquece de dar aquele like maroto e se inscrever no canal, compartilhar com toda a sua família, com todos os seus amigos, mandar no grupo do Zap e até a próxima. Tchau!